Olá, amigos, bom dia. Hoje é dia 21 de fevereiro e eu recomendo a todos que leiam o Globo. Olha aqui essa reportagem aqui: aparelhamento de fundos afetam 500 mil aposentados. Rombo bilionário ameaça rendimento de servidores de estatais. Gestão de sindicalistas ligados ao PT direcionou investimentos que causaram perdas de 29 bilhões. Aí é que ele vai falar do loteamento político. E na página 10 e 11 ele traz um gráfico aqui, ó. Gráfico não, ele traz uma linha do tempo contando a história que em 1976 começou esses planos trotskistas, plano comunista para ocupar o Brasil, acabar com os brasileiros. E ele conta a história, como eles entenderam, aqui o Jornal Globo conta a história, como eles entenderam que esses fundos de pensões estatais eram um mecanismo fácil de dinheiro. Para quê? Para eles usarem na construção desse poder. Aqui fala também da CPI do Fundo de Pensão e como eles estão verificando que milhões sumiram através de investimentos, coisas que ninguém entende. Tudo isso nos últimos 12 anos de poder, 12 anos do PT, mas essa história não começa agora não, amigos. Essa história começa aqui em 1976, sempre com as mesmas figuras, Vaccari, Berzoini e esse japonês agora que eu esqueci o nome, peraí, Gushiken, vai se estendendo com a presença do ex-presidente Lula, criação da Bangkok, CUT participando. Em 2003, aqui, ó, ele vai dizer para vocês, o Jornal Globo deixa bem claro que com o aval do presidente Lula foram indicados os presidentes da Previ, Petros, Funcef e todos os outros mais. O fato é que pessoas como esse senhor aqui, que trabalhou a vida inteira, está se vendo prejudicado. E agora, como eles vão ficar? O fato é que o PT usou, e aqui o Globo deixa bem claro, usou o loteamento dos fundos de pensão para bancar os planos de poder deles. É isso aí, amigos. Leiam, por favor, essa reportagem do Jornal Globo. Tá maravilhosa. Entre no site lá do Jornal Globo e leiam direitinho. Entendam porque a culpa do fracasso dos fundos de pensão não é dos trabalhadores, e sim do mau uso da verba pública. E você que acha que não tem nada a ver porque é fundo de pensão, tem sim, porque essa conta vai ter que ser paga por todos os contribuintes. Você sabia disso? É verdade sim. Amigos, entrem lá no Globo, essa matéria tá maravilhosa, indico a todos. Grande abraço, fiquem com Deus. Meu nome é Miriam, nós somos do Portal dos Aposentados. E que Deus nos abençoe.